todas as ações. Ai, meu Deus, eu não sou mais uma enjeitada. Lelume, com todo aquele tamanho, caiu do céu. Tão generosa, Lelume. E o Totó, então? Um doce de coco. Meus olhos ficaram marejados quando eu vi a limusine levando-os de volta para o navio. Você vê como é a vida, Lucrécia. Papai sempre dizia, Deus premia os humildes. Nós passamos por tanta coisa nessa casa e agora, finalmente, temos o nosso quinhão. Mas peraí, vocês não vão aceitar a oferta do Aparício, Lucrécia, Fabiola? Vender o meu 1%? Nunca! Nem morta! Essa é a herança que eu vou deixar pro Tavinho e ele pros meus netos. Mas nem Tavinho nem seus netos vão poder fazer nada com apenas 1%. Fafazinha, eu te fiz uma oferta tão generosa. E eu vou fazer o seguinte, eu vou assinar um compromisso declarando que você não é nenhuma encostada e que você tem todo o direito de viver na casa de seu pai. Agora, né, Aparício? Depois de tudo que eu passei nessa casa, absolutamente. Não vendo, não troco, não. Lulu. Pelo menos você, Lucrecinha. Você é a última oportunidade que eu tenho para assumir a presidência da fábrica. Será que você não vê isso, Lucrecia? Vejo. E vejo muito bem. Só que eu não estou com a mínima vontade de dispor do meu 1%, Aparício. Vamos, sócia. Vamos, sócia. Você jurou que ia me provar que não é contra mim. Você tem que dar um jeito de conseguir esse 1% que aquela insuportável daquela gorda entregou pra sua mulher. Claro, Aparício, eu vou fazer tudo que for possível, mas você viu que com elas não vai ser fácil, Aparício. Meu São Sinfrônio, o que é que eu faço? Você vai me conseguir 1% dessas ações, não vai, Nicodemus? Isto que você me pediu, eu não vou poder fazer. Mas é claro que você vai poder fazer, claro. Eu não tenho coragem. Ah, Nicodemus, deixa de ser bobo. Negócio é negócio. Você me consegue 1%, eu tenho meios de conseguir o outro 1%. Meu sogro está perdido. Não! Não e não, dona Juana. Você pode chorar, espernear, fazer o que você quiser. Enquanto não terminar o colégio, não quero nenhum assunto de casamento aqui nessa casa. Mas como não quer nenhum assunto de casamento? Não quero, não quero, porque você é muito jovem pra ficar conversando sobre esse assunto. Ai, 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 o Guel, Guel! Guel, a gente não vai se casar agora, entendeu? É só você dizer sim pro Adonis. Que mas... dizer sim? Eu não vou dizer sim coisa nenhuma. Mas por quê? Tu eres muito jovem, tu hermano tiene razão. Tem razão, coisa nenhuma! Não me imites, eh? Ah, mãe, a senhora quer que eu morra solteirona, né? Ah, morrer solteirona, mas vocês são afoitas, hein? Pelo amor de Deus! Vem cá, Boquinha. Vem cá, Juana. Vai! Vem cá, Juana. Vem cá, senta aqui. Olha pro seu irmãozinho. Juana, você é uma moça tão bonita, Juanita. Ainda outro dia, você tava aqui brincando de saia curta. Lembra? Foi outro dia e hoje já quer falar em casamento? Pensa bem, pensa no seu futuro, Juana. Poxa vida, quem é o Adonis? É um homem bruto, é um carroceiro que eu acho que ele não ganha nem pra sustentar ele próprio. Não, mentira. Ele ganha bem sim, tá? Ai, meu Deus. Também você só pensa em dinheiro, Guel? Olha, eu não quero discutir esse assunto, tá bom? Eu tô pensando no seu futuro, eu tenho mais o que fazer. Ah, não, sai. Você vai discutir sim? Não, nossa, mas como você inventou uma bala no ar, gente? Parece tudo gente de isso, mãe! E que somos nós outras? Parece que estás com o rei na barriga. Mas que rei na barriga, mãe? Pelo amor de Deus, nós não me tem aonde cair morta, imagina, rei na barriga. Tem que discutir, sim! Você viu o que o Guel falou? Escutei. Maria, não me fica nesse estado. Olha, deixa eu te dizer uma coisa com minha irmã, querida. Quando eu me quis ficar noiva do Apolo pela primeira vez, o Guel me disse tudo isso, viu? Oh, não fica desse jeito assim, viu? Ah, mas dá pra ficar, viu? Deus, que me livre, só me pensa em dinheiro, tá bem? Parece que me tem uns cruzados na cabeça.